O encontro com Lázaro de Betânia. Uma aurora muito clara de verão, mais que aurora, já é a infância do dia, porque o sol já passou a linha do horizonte e sobe cada vez mais, risonho para a terra sorridente. Não há caule que não sorria com o brilho do orvalho. Parece que os astros noturnos tenham se pulverizados, tornando-se ouro e gemas por todos os caules, todas as folhas e até nas pedras espalhadas pelo chão e cujas lasquinhas de silício, molhadas pelo orvalho, parecem pó de diamante ou de ouro. Jesus e Simão caminham ao longo de uma estradinha que se afasta da estrada principal, fazendo um V. Vão em direção a magníficos pomares e campos de linho da altura de um homem, já quase no ponto da ceifa. Outros campos mais distantes mostram somente a vermelhidão das papoulas entre o amarelidão dos restolhos. Já estamos nas propriedades do meu amigo. Vê, mestre, que a distância estava dentro da prescrição da lei. Nunca me permitiria enganar-te. Atrás daquele pomar está a cerca do jardim, e dentro dela está a casa. Eu te fiz vir por este atalho, justamente para não sair da distância permitida. O teu amigo é muito rico. Muito, mas não é feliz. A sua casa tem propriedades também em outros lugares. Ele é fariseu, o pai dele não o era. Ele é muito observador, como eu te disse, um verdadeiro israelita. Caminham ainda um pouco, eis um muro alto. Depois, além deste, plantas e mais plantas, no meio das quais mal aparece a casa. O terreno tem aqui uma pequena elevação, mas não tanto a ponto de permitir que os olhos penetrem no jardim, tão vasto que nós os chamaremos de parque. Contornam o canto. O muro continua na mesma altura, deixando cair lá de cima uns ramos emaranhados de roseiras e jasmineiros perfumados, lindos em suas corolas orvalhadas. Eis a cancela pesada de ferro trabalhado. Simão bate com a pesada aldrava de bronze. A hora é muito matutina para entrar, Simão, diz Jesus. Ó, o meu amigo se levanta ao nascer do sol, não encontrando conforto senão em seu jardim e em seus livros. Para ele a noite é um tormento. Não tardes, mestre, em comunicar-lhe tua alegria. Um servo abre a cancela. Azeu, eu te saúdo. Diz ao teu patrão que Simão, o Zelote, veio com o amigo dele. O servo parte correndo, depois de tê-los feito entrar, dizendo: O vosso servo vos saúda. Entrai, que a casa de Lázaro está aberta para os amigos. Simão, conhecedor do lugar, dirige-se não à alameda central, mas há uma vereda que, entre sebes de roseiras, vai até uma pérgola de jasmineiros. De fato, é dali que pouco depois aproxima-se Lázaro, magro e pálido, como sempre o tenho visto, alto, com os cabelos curtos, não bastos nem cacheados, com uma barba rala e somente sobre a parte inferior do queixo. Está vestido com um linho muito alvo e caminha com dificuldade, como quem vai mal das pernas. Quando vê Simão, faz um gesto de afetuosa saudação e depois, como pode, corre até Jesus, cai de joelhos, curvando-se até o solo para beijar a orla da veste de Jesus, dizendo: Eu não sou digno de tanta honra. Mas visto que a tua santidade se humilha em aproximar-se da minha miséria, vem, meu Senhor, entra e sê dono da minha pobre casa. Levanta-se, amigo.
e recebe a minha paz. Lázaro se levanta e beija as mãos de Jesus, olhando para ele com uma veneração não destituída de curiosidade. Caminham rumo à casa. Quanto te esperei, mestre! Cada madrugada eu dizia: hoje ele virá. E cada tarde eu dizia: e hoje também não ouvi. Por que é que me esperavas com tanta ânsia? Por quê? Que é que nós de Israel esperamos senão a ti? E tu crês que eu seja o esperado? Simão nunca mentiu, nem é um rapazinho que se exalte por nuvens de mentiras. A idade e a dor o tornaram maduro como um sábio. Além disso, ainda que ele não te houvesse conhecido pela verdade do teu ser, as tuas obras falariam e te teriam proclamado santo. Quem faz as obras de Deus deve ser homem de Deus. E tu as fazes, e as fazes de um modo que nos diz quanto tu és o homem de Deus. Ele, o meu amigo, foi a ti por teres a fama de operar milagres e recebeu de ti o milagre. E estou sabendo que o teu caminho está marcado por outros milagres. Por que então não crer que tu és o esperado? Oh, é tão doce crer o que é bom. Em tantas coisas não boas, nós devemos fingir que cremos serem boas. Por amor à paz, pela inutilidade em poder mudá-las, há tantas palavras dissimuladas que parecem adulações, elogios, benignidade, e ao invés, são sarcasmo e censura, veneno coberto de mel, e devemos mostrar que cremos nelas, mesmo sabendo que são veneno, censura e sarcasmo. Devemos fazê-lo porque não se pode fazer de outro modo, e somos fracos diante de todo um mundo que é forte, e estamos sozinhos diante de todo um mundo que nos é inimigo. Por que então termos dificuldade em crer no que é bom? E afinal, os tempos estão maduros e os sinais dos tempos aí estão. Quanto ainda poderá faltar para tornar grande o nosso crer e livre de toda dúvida? Supre-o a nossa vontade de crer e de aplacar o coração na certeza de que a espera terminou e que o Redentor já está aqui. E aqui está o Messias, aquele que dará paz a Israel e aos filhos de Israel, aquele que nos permitirá morrer sem ânsias, pois saberemos que já estamos remidos, e viver sem aquele aguilhão de saudade de nossos mortos. Oh, os mortos! Por que haveremos de continuar chorando-os, senão porque não tendo mais os filhos, não tem ainda o Pai que é Deus? Há muito tempo que morreu teu pai, há 3 anos, e há 7 que morreu minha mãe, mas já faz algum tempo que não os choro mais. Eu também queria estar onde espero que eles estejam, na espera do céu. Não terias, então, o Messias como teu hóspede. É verdade. Agora eu sou mais do que eles, porque te tenho comigo e meu coração se acalma com esta alegria. Entra, mestre. Dá-me a honra de fazer da minha casa a tua. Hoje é sábado e não posso prestar-te as devidas honras, convidando os amigos. Eu não o desejo. Hoje eu sou todo para o amigo de Simão e meu. Entram em uma bela sala, onde os servos estão prontos para recebê-los. Peço-vos que os acompanheis, diz Lázaro. Podereis refrescar-vos antes da refeição da manhã. E enquanto Jesus e Simão vão a um outro lugar, Lázaro dá ordens aos servos. Compreendo que a casa é rica, e além de rica, senhorio. Jesus bebe leite que Lázaro faz questão de servir-lhe pessoalmente,
antes de sentar-se para a refeição da manhã. Vejo Lázaro virar-se para Simão e ouço dizer-lhe: Encontrei o homem que está disposto a comprar os teus bens e pelo preço que o teu intendente deu como justo. Não tira nem uma dracma. Mas ele está disposto a observar as minhas cláusulas? Está disposto. Aceita tudo para poder ficar naquelas terras. E eu estou contente com isso, porque ao menos fico sabendo que vizinho é que vou ter. Porém, como tu não queres estar presente à venda, assim também ele quer continuar sendo um desconhecido para ti. E eu te peço que cedas a este seu desejo. Não vejo motivo para não fazê-lo. Tu, meu amigo, farás as minhas vezes. Tudo o que fizeres estará bem feito. Para mim basta que o meu servo fiel não seja posto na rua. Mestre, eu vendo e me julgo feliz por não ter mais nada que me ligue a qualquer coisa que não seja de estar a teu serviço. Mas eu tenho um velho servo fiel, o único que ficou comigo depois da minha desventura e que, como eu já te disse, sempre me ajudou quando eu vivia segregado, cuidando dos meus bens como se fossem dele, fazendo-os, aliás, passar com a ajuda de Lázaro como se fossem seus próprios, a fim de preservá-los para mim e para que eu pudesse manter-me com eles. Não seria justo que eu o deixasse sem casa. Agora que ele está velho, determinei que uma pequena casa na margem dos terrenos fique de sua propriedade e que parte do total da venda seja lhe entregue para o seu sustento no futuro. Os velhos, sabes, são como a era. Tendo vividos sempre em um lugar, sofrem muito se forem arrancados de lá. Lázaro o queria com ele porque Lázaro é bom. Mas preferi fazer assim. O velho sofrerá menos. Tu também és bom, Simão. Se todos fossem justos como tu, minha missão seria mais fácil, diz Jesus. Achas o mundo rebelde, mestre? Pergunta Lázaro. O mundo? Não. A força do mundo, Satanás. Se ele não fosse o dono dos corações e não se conservasse de posse deles, eu não encontraria resistência. Mas o mal está contra o bem, e eu devo vencer o mal em cada um para colocar no lugar dele o bem. Mas nem todos querem. É verdade, nem todos querem. Mestre, de que palavras usas com quem é culpado para convertê-lo, persuadi-lo? Palavras de repreensão severa, como aquelas que enchem a história de Israel contra os culpados, e o último a usá-las é o precursor, ou palavras de piedade? Eu uso de amor e misericórdia. Acredita, Lázaro, sobre quem caiu tem mais poder um olhar de amor do que uma maldição. E se o amor for escarnecido? Assim mesmo insistir. Insistir até o fim. Lázaro, conheces aquelas terras onde o chão traiçoeiro engole os incautos? Sim, eu li, pois no meu estado eu leio muito e tanto por gosto, como para passar as longas horas de insônia. Eu já li sobre elas. Sei que há dessas terras na Síria e no Egito, e outras junto aos caldeus, e sei que elas são como ventosas. Quando pegam alguém, o arrastam para si. Um romano diz que elas são bocas do inferno, habitadas por monstros pagãos. É verdade? Não é verdade. Elas não passam de formações especiais do solo terrestre. O Olimpo não tem nada a ver com elas. Deixarão de crer no Olimpo e elas existirão ainda. E o progresso do homem não poderá dar senão uma explicação mais verdadeira do fato, mas não poderá eliminar o fato. Agora eu te digo,
como leste a respeito delas, terás também lido como é que se pode salvar a quem tiver caído nelas. Sim, com uma corda lançada, com um pau ou um ramo, às vezes pouca coisa basta para dar ao que está afundado naquele mínimo que ele precisa para segurar-se, e mais aquele tanto para ficar calmo, sem debater-se, à espera de maiores socorros. Pois bem, o culpado, o que está dominado, é como alguém que está sendo arrastado pelo solo enganador, coberto de flores à superfície, mas que por baixo é uma lama movediça. Acreditas tu que se alguém soubesse o que é que significa ter, ainda que um átomo dele, possuído por Satanás, ele consentiria nisso? Mas ele não sabe. E depois, ou fica paralisado pelo espanto e pelo veneno do mal, ou fica enlouquecido, e para escapar do remorso de se ter perdido, ele se debate, se agarra a uma outra lama, levanta pesadas ondas com seus movimentos imprudentes, e essas ondas sempre mais apressam o seu perecer. O amor é a corda, o fio, o ramo de que tu falas. É preciso insistir, insistir, até que o tenha agarrado. Uma palavra, um perdão maior do que a culpa, que sirva para parar a descida e esperar o auxílio de Deus. Lázaro, sabes que poder tem o perdão? Faz que Deus ajude quem socorre. Tu lês muito? Muito? Não sei se faço bem, mas a minha doença e outras coisas me privaram de muitos prazeres do homem. E agora não tenho senão a paixão pelas flores e pelos livros, pelas árvores e também pelos cavalos. Sei que me criticam, mas posso eu andar a pé pelas minhas propriedades neste estado? E descobre suas pernas grossas e enfaixadas, ou mesmo montado em uma mula? Eu preciso usar um carro e que seja veloz. Por isso passei a fazer uso de cavalos e comecei a gostar deles. Mas se tu me dizes que isso é mal, vou tratar de vendê-los. Não, Lázaro, não são estas coisas que corrompem. Corrompe aquilo que perturba o espírito e o afasta de Deus. Aí está, mestre. Isto é o que eu queria saber. Eu leio muito. Só tenho este conforto. Gosto de saber. No fundo, acho que é melhor saber do que fazer o mal. E que é melhor ler do que fazer outras coisas. Mas eu não leio só os nossos livros. Gosto de conhecer também o mundo dos outros. E Roma e Atenas me atraem. Agora eu sei quão grande é o mal que vem a Israel, quando ele se corrompe com os assírios e o Egito, e quanto mal nos fizeram os governos helenizantes. Não sei se um particular poderia fazer mal a si, o mal que Judá fez a si mesma e a nós, seus filhos. Mas tu, que pensas? Quero que me ensines, tu que não és um rabi, mas o Verbo sábio e divino. Jesus o olha fixamente por alguns minutos, um olhar penetrante e ao mesmo tempo distante. Parece que ele, transpassando o corpo opaco de Lázaro, esteja perscrutando o coração dele, e passando ainda além, veja quem sabe o quê. Finalmente fala: as coisas que lês não te perturbam? Não te afastam de Deus e de sua lei? Não, mestre. Ao contrário, levam-me a fazer confrontos entre a nossa verdade e a falsidade pagã. Eu comparo e medito as glórias de Israel, os seus justos, os patriarcas, os profetas, com as indecorosas figuras das histórias de outros povos. Comparo a nossa filosofia,
se é que assim se pode chamar a sabedoria que fala nos textos sagrados. Com a pobre filosofia grega e romana, nas quais há centelhas de fogo, mas não a chama viva e firme, que arde e brilha nos livros dos nossos sábios. E depois, ainda com maior veneração, eu me inclino com o Espírito para adorar o nosso Deus que fala em Israel, através de atos, pessoas e escritos nossos. Então continua a ler. Isto te servirá para conheceres o mundo pagão. Continua, podes continuar. Em ti não há o fermento do mal e da gangrena espiritual. Por isso, podes ler e sem medo. O amor verdadeiro que tens ao teu Deus esteriliza os germes profanos que a leitura poderia disseminar em ti. Em todas as ações do homem há possibilidade de bem ou de mal, segundo o ocorrer das mesmas. Amar não é pecado, se se ama santamente. Trabalhar não é pecado, se se trabalha como é justo. Ganhar não é pecado, para quem se contenta com o que é honesto. Instruir-se não é pecado, se pela instrução não se mata a ideia de Deus em nós. Enquanto que pode ser pecado até o servir ao altar, se alguém o faz buscando suas próprias vantagens. Estás persuadido disto, Lázaro? Sim, mestre. Eu já havia perguntado isso a outros que acabaram me desprezando. Mas tu me dás luz e paz. Oh, se todos te ouvissem. Vem, mestre. Entre os jasmineiros, a brisa e silêncio. Doce é repousar, esperando a tarde, por debaixo de suas frescas sombras. Saem, e tudo tem fim.